Fabrício, sempre acordo entre 3 e 5 da manhã. Isso significa alguma coisa? Isso aqui é uma pergunta que ela vem junto com essa pergunta, já teve outras, tipo assim: olha, eu vejo sempre é, um horário, uma hora igual, né? Ah, eu vejo no relógio, são 11h11, 11, eu vejo e são medir 12, eu vejo e são tá, horário. Isso tem alguma influência, né? Isso é um sinal, isso é uma sincronicidade? Assim, olha, é... tem vídeos né, que falam sobre isso e tal. Eu, eu vou dar a minha visão aqui sobre isso, tá? Sobre essa questão de sincronicidade, de números. Para mim é uma coisa mais de, de foco e de crença do que qualquer outra coisa, tá? Por exemplo, não sei se já aconteceu com vocês aqui, de você querer muito uma coisa... E de repente você começar a ver aquela coisa, né? Isso já aconteceu comigo com o carro, né? Então, tipo assim, ah, eu queria um determinado carro. Não vi aquele carro de jeito nenhum. Quando eu falei, ah, é esse carro aqui que eu quero, e vi vídeo sobre isso e tal, vez por outro eu vi esse carro passando, vi esse carro passando, vi esse carro passando. Será que aumentou o número de carros? Será que, de alguma forma, todo mundo começou a comprar aquele carro? Claro que não. O que aconteceu? Eu comecei a perceber aquilo. Comecei a perceber. A minha mente ficou focada naquilo. Então, sei lá, estava na rua, se assim, aparecia a pontinha do carro, a minha mente já, ó, olha lá o carro que você está buscando, né? É, e aí, de novo, né? A minha visão sobre isso é, é, já até conversei com algumas pessoas, como, por exemplo, com o Gamonal, Misael, é, a gente já teve esse tipo de conversa e eles pensam da mesma forma que é, é uma questão de crença. De tipo assim, ah, por que eu estou acordando é, sempre três da manhã? Por que você está se perguntando isso? Por que eu tô, que eu tô acordando sempre da horário? O que, que, que você está colocando na sua mente? Você sempre acorda esse horário. Se você coloca, você sempre acorda esse horário, você sempre acorda esse horário. Se você fizer uma reprogramação para dormir a noite inteira, né? nossa, eu apago e durmo como um urso você vai apagar e dormir como um urso, tá? Por que você vê horas iguais, né? Porque, nossa, sempre que eu olho, sempre quando eu olho no relógio, é hora igual. Você condicionou a mente para aquilo. Então, quando for hora igual, sua mente vai mostrar, ó, oh, é hora igual. É hora... Então, na minha, pelo menos, na minha concepção, não tem nada, assim, de algo, né, demais relacionado a isso. Simplesmente uma questão de foco mesmo, beleza?